Aí você desmonta a caixa, né? Tá aqui a haste. A haste aqui, né? Vamos assim. Aí quando você chega aqui, ó, vai prolongando a haste, prolongando a haste, prolongando a haste, você tira a graxa toda, o que que você encontra? Um lápis de cor. Rolamento da caixa. Eu creio que isso não seja normal, né? A caixa da Chun-li, feita pelo nosso amigo Nilson, lá da Super. Entregou com tudo certo, tudo novo, trocado, tudo novo, entendeu? Falta só ir pro lugar agora. Sem vazamento, sem nada, tá? Caixa cheia com óleo, não graxa. Graxa só vai, é o Fusca, é Brasília e os outros derivados. A caixa da Kombi é óleo. Perfect.